Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite, vós que estás aqui e a toda a gente que nos acompanha em casa. Nós hoje celebramos na igreja São Filipe de Neri, que é conhecido como Santa Alegria. E nós estamos num tempo em de sínodos em todas as dioceses, há movimento, os bispos estão a colocar perguntas aos cristãos sobre como deve ser a igreja, como devemos entender a igreja. E o São Filipe de Neri é um daqueles santos que criou uma associação de batizados, comuns de batizados discretos, que estão nas comunidades, que fazem votos e que se comprometem com projetos de Jesus Cristo. E São Filipe Neri é um dos santos muito atual do nosso tempo, apesar de ser do século XVI. Há pessoas que são extraordinárias por aquilo que defendem. Vamos lembrar todos os nossos irmãos doentes, que o Senhor a todos escute e que todos olhe para todos. Também as famílias que estão de luto, a família da nossa irmã Ana Rosa Oliveira, que partiu a noite passada, e que nós rezamos por toda a sua família e pelos seus filhos e irmãos, etc. E vamos contemplar nesta noite os mistérios luminosos. E no primeiro mistério luminoso contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Depois que Jesus foi batizado, saiu logo da água, e eis que os céus se abriram e viu descer sobre ele, em forma de pomba, o Espírito de Deus. E do céu baixou uma voz que dizia: Eis o meu Filho muito amado, em quem ponho toda a minha afeição. E vamos rezar com a nossa irmã Edith Pereira. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Rogai por nós que rogamos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Muito obrigado. Muito boa noite, obrigado. Boa noite. No segundo mistério luminoso, rezemos por todas as pessoas que foram batizadas neste dia. E na nossa comunidade, em Kingston, ao Relé da Fátima, foi batizado Lisa Liane da Silva e Serena Emília Egídio Cox. Vamos rezar por elas, por todos os seus projetos, os seus sonhos e esperanças. E rezemos por todos aqueles que foram batizados neste dia, em todas as comunidades, de modo particular nas comunidades portuguesas e das nossas famílias. E vamos contemplar o segundo mistério luminoso, a alta revelação de Jesus nas bodas de Caná. 3 dias depois, celebravam-se as bodas de Caná da Galileia. Encontrava-se ali a mãe de Jesus. Também foram convidados Jesus e os seus discípulos. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: eles já não têm vinho. Respondeu-lhe Jesus: mulher, isso compete a nós? Minha hora ainda não chegou. Disse então sua mãe aos serventes: fazei o que ele vos disser. E vamos rezar com as nossas duas irmãs. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, rogamos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas tuas para o céu, principalmente as que mais precisar. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Rezamos uma Ave Maria por todas essas criancinhas que morreram nas escolas e as professoras, e pedimos a Nossa Senhora que ajude aos seus pais, que precisam tanto da sua ajuda. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso. Esplendor da luz coberta, preserve-nos do sol, descanse em paz. Amém. No terceiro mistério luminoso, apresentemos ao Senhor as preces que nos tem enviado. A nossa irmã Maria Medeiros de Toronto, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Divíssimo Sacramento. Nossa Senhora de Fátima, ajudai-nos. Senhor Santo Cristo, ajudai-nos também. E a nossa irmã Aurora Fernanda Moura, de Unipex, também está connosco. Muito boa noite. E todos aqueles que estão connosco. E vamos rezar no terceiro mistério por estes atentados que têm havido nos Estados Unidos. No Facebook está um vídeo na nossa página do Padre Adam Cotes, que trabalha na Califórnia com a comunidade latina e que expressa a dor dos latinos e fala de muita coisa que está por detrás disto tudo, e, incluindo jogos que se oferecem às crianças nos computadores, jogos de violência, de maldade, do diabo. Dele fala mesmo nestes termos, o padre Adam Cotes, que nós agradecemos por nos ilustrar. E a comunidade latina está sofrendo bastante, mas nós como famílias, porque hoje há projetos nas escolas, se uma criança
disser que os pais não podem ir ao seu quarto, há já autoridades que estão do lado da criança e que dizem que é violar a sua privacidade. O pai e a mãe não violam privacidade. O pai e a mãe têm que saber do que os seus filhos estão a fazer. E este Salvador Ramos, latino, que é assim o seu nome, que nós rezamos por ele, porque é mais uma vítima da sociedade. A mãe abandonou, entregou à avó, e ele dizia para os colegas: vós não sabeis quem eu sou. E, portanto, não sabias em relação a quem? A esta hierarquia do demónio, do diabo, do culto ao diabo, que é sangue, matar, fazer mal. E o padre Damo Cotas fala disto. Os políticos vêm interpretar de determinadas formas, mas nós temos que olhar para o que está por trás. E muitas famílias não se estão a perceber. Rezemos então por todas as famílias que estão a viver este drama. Os pais são a autoridade máxima de uma casa, o pai e a mãe. E não há privacidade de menino ou de menina, há educação. E nós, como cristãos, temos de estar atentos a isto. Convido quem está em casa a ir à nossa página da internet e ver o vídeo do padre Adam Cotas, que fala um espanhol muito simples, muito fácil, e para nós compreendermos um pouco daquilo que está por detrás. E ele diz: não rezeis. Se vós ofereceis aos jovens jogos, não rezeis. Não andeis a invocar a Deus. É o que diz o seu padre Adam. E este jovem, este nós choramos também o seu drama, do miúdo, o Salvador, penso que é assim que se chama, Salvador Ramos, que o senhor levou, lembramos-nos e que provocou um desastre terrível, e hoje saiu também a notícia que o marido da professora não resistiu e teve um ataque cardíaco, um homem jovem, e portanto rezamos por este drama. Mas nós, cristãos, às vezes fingimos que não vemos. E há famílias a oferecer jogos do diabo no computador aos seus filhos, às suas crianças, sem saber, dizendo e desculpando-se que agora é assim, os jovens agora são assim. Igreja nada, rezar nada, mas jogos de violência, jogos do diabo, esses não há problema nenhum. E isto é o que diz o padre Adam Cotas. Estas palavras eu faço minhas, as palavras dele, porque ele trabalha com a comunidade latina e que estão a sofrer bastante, e que chama a atenção, e que nós devemos ouvir isto. No terceiro mistério vamos rezar por este drama de todas as famílias, e que tomemos consciência. Nós, os mais velhos, somos ignorantes em relação à internet e aos jogos, mas tomemos consciência. E olhai que os políticos não falam destas firmas que fazem estes jogos, não falam, falam de outras coisas, mas destas companhias não falam. Vamos então meditar no terceiro mistério luminoso, o anúncio do reino de Deus. Completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Fazei penitência e crede no Evangelho. E vamos rezar então com estas nossas duas irmãs. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, mas enquanto antes que vais precisar. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós.
No quarto mistério, rezemos também pela Ucrânia. Os analistas vêm-nos assustando um pouco a dizer que a Ucrânia está a ser enchida de, armas. Estão lá grupos muito maus, muito extremistas, que não sabem o que é que podem fazer com aquelas armas depois de terminar a guerra. Rezemos pelo nosso mundo e por tudo aquilo que está acontecendo, e que o Senhor nos ajude todos a tomarmos consciência que às vezes há muita coisa que poderiam ser melhoradas com outros critérios. Os analistas já estão com medo do aquilo que pode acontecer, porque estão a dar armas a pessoas que não estão treinadas, e que pode vir a acontecer muito um drama no futuro. E nós, como cristãos, vamos tomando consciência, rezemos a Deus e a Nossa Senhora para que nos livre de todos os perigos em que estamos no mundo. E às vezes há tentativas de solução que vêm a acabar por ser piores do que o princípio. E já que estamos neste drama de armas, pensemos, paremos, ouçamos as várias opiniões, e não nos deixemos entrar com facilitismos em teoria A, teoria B, porque às vezes as teorias escondem muito, muito mal. E rezemos nesta noite por todos esses dramas. E meditamos no quarto mistério luminoso, a transfiguração de Jesus. Seis dias depois, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, e conduziu-os à parte a uma alta montanha. Lá se transfigurou na presença deles. O seu rosto brilhou como o sol, suas vestes tornaram-se resplandecentes de brancura. Vamos rezar com o nosso irmão José. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, rogando a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, e as almas mais. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Santíssimo Sacramento, cheio de graça e de pureza, ajudai a todo o momento à nossa gente portuguesa. No quinto mistério luminoso, vamos rezar por todas as almas do purgatório, das nossas famílias e dos nossos amigos que foram passando pelas nossas vidas e também aqueles mais esquecidos e abandonados, que ninguém se lembra de rezar. E no quinto mistério contemplemos a instituição da Eucaristia. Durante a refeição, Jesus tomou o pão, benzeu, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai e comei, isto é o meu corpo. E vamos... Que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, rogamos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Muito obrigado. E vamos rezar as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre. Como nós sabemos, está com grandes dificuldades em mover-se, em doente. Rezamos por ele e nele, por todos os doentes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Filipe de Néria e o Santo da Alegria, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Filipe de Néria, o Santo da Alegria, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São Filipe de Néria, Santo da Alegria, rogai por nós. Salve a Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os agradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, aprovada a nós, Senhor, misericordioso de nós, por Deus. E depois deste tempo, nos dai a Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Então convidamos quem está em casa a concentrar-se e pedir a bênção ao Senhor para si, para cada um, para nós, para as nossas famílias, para o nosso mundo, para as nossas crianças, para os nossos jovens, para todos os lugares de guerra, e para que o Senhor, o Santíssimo Sacramento, para todos olhe.
vós seja o pão que desceu dos céus para dar vida ao mundo. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nos entremos para receber a bênção do Senhor. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seu santo nome. Bendito seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sagradíssimo coração. Bendito o seu sagradíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento, o altar. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento, o altar. Bendito Espírito Santo, Paráclito. Bendito Espírito Santo, Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe, santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Arcebispo, bispos, sacerdotes, religiosos e religiosas, todos os batizados, todos os batizados comprometidos com a Igreja, todos os chefes de Estado e de nações, todas as pessoas constituídas em dignidade para governarem e decidirem com justiça pelos nossos povos, onde nascemos, por onde passamos, onde vivemos, paz constante, prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade os nossos países, as nossas cidades, as nossas paróquias, os nossos lugares de trabalho, as nossas casas, as nossas famílias, os nossos doentes, os nossos casais com maior ou menor dificuldade, as nossas crianças e jovens, cada um de nós em particular, todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, que se recomendam às nossas orações, tendo misericórdia das almas dos fiéis defuntos que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, descanso e luz eterna. Amém. Assim, em paz. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado a quem nos acompanhou em casa. Só mais uma vez, aqui está este cartaz da festa do Dia de Portugal. Portanto, agradecemos que difundam isto. Também nesse dia seria a data da festa do Divino Espírito Santo. Faremos aqui um pequeno altar. Também o Corpo de Deus. Todos os amigos, teremos a procissão do Corpo de Deus no dia de no dia 19 de junho, que é o dia do Corpo de Deus, entre a missa de português e a missa de inglês, das 10h30. E, portanto, faremos em volta da igreja, convidamos, e mesmo quem está longe, que assistam à nossa procissão, porque agora já podemos usar as nossas câmaras da casa, e será tudo registado nas câmaras, na procissão, como já fizemos na festa da Nossa Senhora de Fátima. E depois o sacramento de confirmação, muita gente tem falado disto, não tem havido sacramento nas escolas, e também no dia 17/7 o Sr. Arcebispo virá aqui comigo, é a primeira vez que vem dar a confirmação à nossa paróquia, e também é bom que faleis disso. Portanto, teremos aqui o sacramento da confirmação. Começaremos a preparar o grupo a partir do primeiro domingo de junho. E será aqueles jovens que estão na Queens que farão a preparação, com o seu padre Lio e eu próprio. Vamos preparando o grupo para a confirmação de todos. Quem aparecer, pronto,
porque há muita gente, muitas famílias que não, por causa da pandemia não foi possível haver a confirmação, e o senhor arcebispo aceitou vir fazer o crisma, o que é para nós uma honra, portanto será no dia 17 de julho. E é interessante que é muito próximo da festa de São Paio. E São Paio é uma criança, um mártir muito jovem, com 12 anos. Portanto, para nós é significativa essa data e o exemplo que o São Paio deu naquela época aos portugueses. Foi por causa do seu martírio que os portugueses, que não eram portugueses na altura, se organizaram. Porque o São Paio deu um testemunho, uma força extraordinária. Portanto, agradeço que faleis disto em todos, portanto, o Dia de Portugal, e que todos aqueles que vão trabalhar e as outras datas. Desejo a todos boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Sweet.